Seguinte, mas hoje aqui de Kindergarten, e dessa vez nós vamos continuar aqui fazendo as questzinhas do pessoal. E bem, hoje eu vou fazer a quest do Jerome, e pra gente fazer a quest do Jerome, que, ô louco, a quest do Jerome é essa daqui, ó. A gente vai precisar comprar 3 itens do monte. Bem, os itens que a gente vai precisar comprar vão ser o yo-yo, os cigarros e o screwdriver. E a gente pode aqui pegar só 2,50 aqui mesmo. A gente pode pegar só 2,50 mesmo, porque daí a gente pode fazer assim. A gente pode começar o dia assim de boa. Tô pronto. Beleza, então o que que a gente vai fazer aqui? Isso é pra o quê? Pro nosso amiguinho Bugs não assaltar a gente, se eu não me engano. O que que a gente precisa fazer? Tem que usar agora 2 das minhas maçãs pra ficar com 3 dólares. E daí eu tenho que vir aqui no monte e tenho que comprar algo. Eu tenho que comprar o yo-yo, os cigarros e a screwdriver. É, o Jerome adora, E eu também tenho que comprar cigarro e o screwdriver. Beleza. Beleza. Não preciso de mais nada. Então, ó, agora que a gente tem isso aqui, a gente vai para o morning time, correto? Bom dia, ok. Eu tenho que encontrar um parceiro agora. Então, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que encontrar o Jerome, como eu fiz antes, e mostrar o ioiô. Beleza, a gente tem que recuperar o laser pointer. Beleza, a gente tem que recuperar o laser pointer. Ok. Então, pra gente recuperar o laser pointer, a gente vai precisar. Ok, então a gente tem que vir pra cá, beleza. Então a gente tem que vir aqui, ó. O meu hall pass. Beleza, então agora a gente tem que ir aqui para o nosso amigo janitor, correto? Então a gente vai aqui dentro e a gente tem que pegar o bagulho que tá escrito roubado, né? Beleza, a gente pode pegar isso aqui, daí a caixa cai e a gente consegue pegar. Olha que coisa. Tem um monte de coisa, então vamos pegar o laser. Então agora. Beleza, então eu tenho que ir pra saída agora. Beleza. Volta pra classe, então eu vou voltar. Eu peguei? Peguei. Todo mundo ouviu o sino do almoço. Vamos começar no almoço, beleza. Ok, oi criança, tudo bom? Aliás, a voz dele vai ser. Como que pode ser a voz dele? E aí, você pegou? Não. É, sabe? Você pegou? Cara, isso é incrível. Espero que o zelador não se. Não perceba. Ele pode ser meio território. Nenhum. Ah, eu tenho que esconder, beleza. Tá, tem que esconder isso aqui. Tá, beleza, vou esconder aqui. Alguém quer se apontar. Aliás. Hã? Alguém se. Como é que pode ser a voz dele mesmo? Hã? Alguém quer se apontar? Não. Ah, que surpresa. E você? É. Filho do diretor? Eu peguei o seu laser. Tenho certeza que você quer ele de volta. Ah, procura em mim, cara. Eu não tenho, então. Então. Sei lá. Então para ou eu vou contar o meu. Eu vou contar pro meu pai que. Que você fez xixi na fonte de água, o quê? Ah, você ganha esse round. E você foi no meu closet? Não. Sai, ô louco. Beleza. Que isso? Just go sell your mystery meat. Vai vender a tua carne misteriosa. Beleza, mas. Marca as minhas palavras. Algum dia alguém vai procurar. Alguém vai pagar por ter ido procurar coisas dentro do meu closet. Na real, antes de você começar, aquele lixo precisa ser vazio. Ah, não. Mas vai tirar, mano. Pô. É agora. Foi rápido, beleza. I drop it off in the bathroom. Ok, então ele falou. Eu deixei ele lá no banheiro, beleza. Ok.
Ele deixou o lixo no meio do banheiro. Xixi. Sei lá, você só tá pistola porque as crianças gostam mais da minha comida do que da sua. Ok, então já tem um problema, né? Beleza. Aliás, eu odeio ter que te pedir isso, mas você precisa ir lá pegar. O zelador disse que tá no banheiro. Tá bom, ele fa... É, vai valer a pena, ok. Ok. Beleza, então eu preciso ir lá, correto? Ok, ela disse que ela vai me deixar ir, beleza. Agora, pra... Eu preciso vir aqui no banheiro, correto? Ah, você... Não é pra você estar aqui. Eu vou te levar pro diretor. Isso é senão... Aliás, a voz dele vai ser assim. Você não é suposto estar aqui. Vou te levar pro diretor. Isso é, se você... Bem, eu tô sem cigarro. Se você tivesse alguns, eu podia. Ah, por isso que a gente tem os cigarros aí, ó. Obrigado, pequenininho. Faça o que você tiver que fazer. Te vejo por lá. Mano, cara, que bizarro esse cara. E a gente pode pegar aqui. A gente pode pegar o laser pointer. Beleza, então a gente tem que voltar aqui. Agora tem que voltar aqui pra cozinha de novo. Beleza. E agora? O quê? Ô, criança, vem cá! Tá bom. O Jerome me... Aliás, o Jerome, ele me spoilou na sua pequena missão. Você conseguiu pegar o laser do banheiro? Sim. Bom. Eu não sei se você percebeu, mas o zelador tá vendo o Jerome muito perto. Parece que ele vai matar ele. A gente tem que fazer algo. O que você quer fazer? Aquele cara tem incomodado crianças, tem abusado nós de crianças por décadas. Eu acho que é hora da gente finalmente se livrar dele. Como que a gente faz isso? Eu vou pegar o laser. Ok, beleza. Jerome me deu esse. Eu tenho que botar ele atrás do zelador, beleza. Sim. Tá, eu deixei. Deu, eu contei. Você botou? Sim. Excelente, isso vai ser bom. Não, Jerome! Vem cá! Não tô te questionando ainda. Que isso? Meu Deus! Mano! Eu te disse pra distrair ele, não pra explodir ele. É. Ele. Ia acontecer isso com ele de qualquer forma. É. Então, crianças. O. Aliás, então, crianças. O. Eu não sei como é que era a voz dela. Então, crianças. O zelador acabou de explodir. Sim, ele acabou de explodir. A ironia aqui é que. Não tem ninguém pra limpar as. Nossa, que bizarro. A gente pode entrar? Sim, eu acho que seria melhor. A voz dela vai ser. Sim, eu acho que seria melhor. Ela vai ser tipo aquela tia zona. Espero que alguém teve um bom recesso. Vamos se preparar para o show and tell. Tá, eu vou mostrar isso aqui, correto? Um screwdriver. Uma bebida, o quê? O zelador tava mencionando como ele queria não ter vendido isso para o monte. Aparentemente tem uma prateleira solta no closet dele ou alguma coisa. Ok, quem é o próximo? Bem, crianças, isso foi divertido. Ah, aqui tá. Ok, espero que vocês tenham gostado. Deixa eu fazer a quest do Jerome já. Bem, criança, eu tô... Bem, criança, eu tô impressionado. Você conseguiu fazer essa... Você completou esse dia louco simplesmente porque eu contei pra você que seria... que valeria a pena. E valeu. Confie em mim. É chato que o Mount tá com o laser pointer até que eu pague pra ele, porque ele salvou a vida dele, no caso. De qualquer forma, você ganhou isso. O que que é isso?
É um molde pra chave do escritório do meu pai, ou seja, do diretor. Opa! Você faz isso e você pode ir lá e a qualquer momento. Como que eu posso fazer isso? Beleza, um monte pode fazer isso. Aqui é onde a gente. Onde os nossos caminhos se partem, cara. Você é bem legal. Te vejo. Então a gente conseguiu virar amigo dele. Olha que coisa. Não conseguiu nenhum dinheiro. Agora eu vou mostrar aqui, antes de terminar o episódio, eu vou mostrar pra vocês como é que eu fiz pra farmar dinheiro. Basicamente assim, ó. A gente pega a flor. A gente vai pegar a flor. Basicamente, o que é que a gente faz aqui? É o jeito mais rápido de farmar dinheiro que eu encontrei, tá? Tá, dá pra ganhar 1,25 a cada bagulhinha. Opa, aqui, okay, eu não posso ir ali, infelizmente. É, eu queria ter que. Queria poder pegar aquilo dali, isso aqui é assim que eu farmo dinheiro. Tem que esperar aqui, né? Daí a gente vai basicamente pulando a aula inteira. A gente consegue bastante dinheiro. Já consegui 5 aqui. Agora a gente tem que fazer o show and tell, que é só mostrar isso aqui. É, daí a Cintia falou: eu tenho uma floresta que eu dou exatamente pros meus namorados. Porque numa outra realidade eu era o namorado. É. Ok, crianças, quem é a próxima? Não vai ser difícil derrotar aquilo. Derrotar no caso de legalzice, eu acho. Eu acho que consegue ir até 5 dólares por dia, olha que delícia. Aí, ó. Beleza, então a gente consegue 5 dólares. Eu queria pegar tipo uns 200 assim, só pra poder fazer tudo. Só que enfim, é, pelo que eu vi aqui nesse guiazinho que eu usei aqui, a gente ainda tem as quests do Nugget, que eu quero. Do Bugs. E só? Do Nugget e do Bugs? Ou eu devo ter pulado alguma? Acho que eu devo ter pulado alguma. Porque a gente na real tem as quests do Nugget, da Lily e. No caso. Do Mount, é verdade. Ainda tem o Mount. A gente precisa fazer esses quatro aqui, correto? Então o próximo a fazer agora seria o Bugs. Só que uma coisa que eu queria fazer é, eu queria pegar todos esses cards de Monstermon. Só que. Que é isso? Tá. A Sneak Snake tá escondida numa caixa no bagulho do Janitor, correto? Ou seja, se eu for lá de alguma forma, o que que eu posso fazer pra virar amigo lá do. Pra, aliás, pra poder entrar no bagulho do Janitor? Eu posso fazer. Eu posso fazer a quest lá da namorada lá, né? Que a gente pode entrar lá no bagulho do Janitor. Mas vem aqui, ó. Beleza. Tipo. Sim. Tá, então a gente tem que ir lá no Morning Time. Beleza, então a gente vai lá. Vamos pro Morning Time. E a gente tem que botar chiclete lá no cabelo dela. Opa, você quer. É. Nossa, tadinha. Deu, já foi. Chorou. Bom, nessa parte aqui que eu acho muito chata. Que demora um monte, tá ligado? Tá, vamos. Teste. Ser um pai? Só ficar apertando espaço aqui. Esse foi muito bom. Agora a gente vai ter o almoço com ela, correto? Pra gente encontrar um bagulhinho pra tacar no cabelo da menina. Correto? E agora a gente tem que vir aqui. Tá, beleza. Então a gente precisa pegar. Isso aqui eu fiz no primeiro episódio ainda, né? Então a gente tem que pegar um slop, que é o bagulho da comida. E a gente também tem que pegar uma salada vegana. 0,75. Custa tecnicamente. Não preciso de mais nada. Custa tecnicamente 0,75 pra. É. Beleza, tem isso aqui. Tá, tem algo vegano aqui. Tem uma salada. Tem uma ideia. Tá. Beleza, a gente tem a chave, correto? Ele vai estar no banheiro tendo um cigarro aí. Beleza, vamos lá. Então a gente tem que esperar ela aqui só pra eu entrar no bagulho do janitor. Que no caso seria o zelador. E poder pegar algo, correto?
No caso, o que eu vou pegar aqui vai ser o... Eita, tem um bagulho aqui. Eu precisava de uma screwdriver. Aí eu vou ter que reiniciar isso aqui e pegar a screwdriver. Que bosta, gente. Bem, de qualquer forma, só podia tomar uma ação, né? A gente tem que vir aqui. Pega o card de Monstermon. E a gente tem que vir aqui. Daí a gente volta. Aqui, correto? Beleza. E agora eu vou pular tudo e ferrar a quest da menina. Beleza, pula tudo e agora a gente tem que pegar a screwdriver lá no começo. O bagulho. Não sei. Beleza. Ela falou: você não deveria ter isso, criança! Basicamente o que ela falou. Então a gente completa esse dia aqui. GG, pegamos outro card de Monstermon. Outro card que a gente vai precisar agora, a gente vai precisar da screwdriver, correto? Diga, Sneaky Snake. Beleza. Nós vem aqui, ó. Eu vou recomeçar aqui com a flor. Nós não precisa da flor, na real, né? A flor eu só uso pra farmar mesmo, que é aleatório. Tá, beleza. Então olha o que a gente precisa fazer. A gente precisa reiniciar isso aqui. Só que antes eu fui burro. A gente precisa recomeçar o dia. Beleza. A gente precisa vir aqui, ó. Eu vou pegar, sei lá, não sei quanto é que custa a screwdriver, então eu vou pegar um dólar. Que eu preciso pegar aquele card lá de Monstermon, pô. Quero todos. Temos que pegar. Beleza. Não preciso de mais nada. Ah, quer ser meu namorado? Sim. Beleza. Ok. A gente tem que pular tudo aqui, beleza? Na parte chata é a parte de brincar de casinha, porque enrola demais, né, mano? Fico bem triste, assim. Tem que botar. É. Por que que não tá indo? Oi? Beleza, né? Não tá indo, assim. Vamos recomeçar aqui o nosso amiguinho quarto, que não tá indo assim. Beleza, então a gente tem que vir aqui, ó. Me deixa sozinho. Sozinha, no caso, que é uma menina. Ah, tem outro card de Monstermon aqui, é verdade. E tá ali. Então, o que que a gente pode fazer? Beleza. Acho que tem que recomeçar e eu acho que a gente precisa ser. Maltratado lá pelo Bugs. Pra pegar. Pra conseguir ter uma permissão daquelas, né? Eu acho. Beleza, então a gente tem que ir ali de novo. Beleza. Esse aqui é a cache da Cindy, no caso, né? Mas agora eu vou comprar. Na real, eu vou pegar a Slop. É que tecnicamente aqui no lunch, se a gente for fazer o bagulho da Cindy aqui pra pegar os cards de Monster Mão, só posso pegar uma coisa. Eu não daria de qualquer forma. Quero comprar algo. Salada. 0,75 que a gente tem, correto? Não preciso de mais nada. Mas vem aqui. Slop. Quero algo vegano. Você quer? Exatamente. Salada. Não sei de nada, então beleza. Então ela vai falar, vai enrolar ali. Beleza. Ok. Vamos lá. Então agora eu tenho que esperar ela voltar aqui pra eu poder me mover, no caso. A gente tem que ir pra lá. E agora a gente entrar aqui, no caso, a gente pega isso aqui. A gente pode pegar aqui e GG, conseguimos. GG, boys. Agora a gente tem que terminar o dia, né? Se eu não me engano. Beleza. Uma screwdriver, beleza. É isso aí. É isso, basicamente. Mano, que da hora esse jogo. Ok, terminamos o dia. A gente pegou dois cards de Monstermon agora, né? Vamos ver qual é o nome desse. Tem um monte de cards de Monstermon, né? Tornado Fly. Beleza. Agora tem um lá na sala. O meu problema é. Aqui, qual é o nome desse aqui? Tornado Fly. Gera tornados com as suas asas. O meu problema é.
Eu vou pegar um dólar aqui. Só que como é que eu faço pra ter permissão da professora pra ferrar outros alunos? Eu me lembro que na quest a professora estava ferrando ele. Só que será que eu posso pegar o bagulho? Nem certeza eu tenho. De qualquer forma, a gente pode começar. Precisa de 7 dólares aqui, mano. Pô. Complicado, né? Será que assim eu consigo? Sim. Tá, agora eu não posso. Daí eu tenho que ir ali na professora, correto? Beleza. Roubou meu dinheiro. Isso é legal. Ok. Beleza. Agora a gente tem que começar uma puta briga com o Bugs. Nossa, daí começa assim. Ah, ele vai voltar! Bugs, ok. Beleza. Então todo mundo. Não, por favor, não, ele começou isso, ele é um mentiroso. Não sei de nada. Vai! Beleza. Deixa eu aparecer amigo, Vamos. Beleza, então agora a gente tem que pular isso aqui. Espero ter permissão, correto? Mano, se eu não tiver permissão, aí a gente tem problema, né? Como é que eu posso, mano? Deixa eu ver. Beleza, então é o seguinte, ó. Pelo que eu vi, a gente vai precisar pegar. Vamos pegar um dólar e meio aqui, só por garantia. Só que é o seguinte, ó. Tô pronto, sim, tô. Seguinte, olha o que a gente vai fazer. A gente vem aqui no mount. O resto não tem nada a ver, isso aqui é pra pegar outro card. A gente vem aqui no mount e eu quero comprar o quê? Comprar um cigarro. Beleza. Nada. Ok. Quer alguns cigarros? Então a gente vai mostrar esse card de Monstermon, aliás. Tá, daí o que a gente pode fazer? Então a gente tem que contar, a gente tem que falar sobre o Billy. Beleza. Então, Ele vai dar pílulas pra gente, né? O quê? Ah não, eu tenho que começar esse bosta. Eu cliquei nas opções erradas. Ah mano, vai se ferrar, tem que recomeçar o dia também. Bosta. Só porque eu consegui o bagulhinho. Preciso de mais dinheiro. Não sei se preciso de mais dinheiro na real, só vou pegar um mesmo. Tá, vamos lá. Seguinte, ó, vamos recomeçar aqui. A gente precisa pegar o cigarro. Comprar algo, cigarro. Beleza. Nada. Então a gente vem aqui no Bugs e a gente dá o cigarro pra ele. E aí, mano, quer um cigarrinho aí? Para, mano. Tem um cigarro? Beleza. Então a gente vem aqui. Aconteceu com o Billy. Sabe onde é que ele tá? Quem sabe? A gente tá falando Billy. O que que tá nessas pílulas? Você te deu pílulas? Isso é. Legal? Realmente não. Você não acha seus precisos, não? Claro que é uma, claro. Ah, daí aqui a gente tem que. Beleza. Então agora aqui, ó. A gente tem que dar pra professora a pílula. Ué. É. Então a gente tem que esperar aqui, beleza. Beleza, então a gente tem que vir aqui, ó. A gente tem que vir aqui e dar pra professora a pílula, correto? A gente me deu uma pílula. Então agora eu posso pegar o card do Monstermon. Não me importa. A gente pega esse card aqui. A gente pega. E agora eu posso pular tudo. E pular tudo, literalmente. Posso ir até o Show and Tell e mostrar uma dessas cartas. Mano, a Lily vai pra fora. Bom. Ganhando algum dinheirinho aí, né? Monstermon. Vou te pular, nossa.
Beleza. Então, assim a gente conseguiu dois cards de Monstermon. Que da hora. Então é o seguinte, tem 25 cards de Monstermon, pelo que eu posso ver no jogo. E parece ser difícil de pegar todos. Então nosso objetivo final vai ser pegar todos. E tem um card de Monstermon gigante, né? Ó, que se vocês forem ver, ó. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. E esse card final aqui que eu não sei o que é. Enfim, é isso aí, gente. Tchau, tchau.